Estão falando que a minha família é estranha. Eu mereço. A família do Mabel é muito diferenciada. O pai dele parece ser um gótico e-boy. Eu não acredito que você chamou meu pai de e-boy. Sua filha da p... Mostra sua família, Mabel. Primeiro... Escreve meu nome certo. Essa aqui é a minha mãe. E eu sei que vocês gostam bastante dela. Eu não aguento mais. Esse aqui é meu papai. Tem gente que fala que ele parece um psicopata. Essa daqui é a minha irmãzinha, chata pra caralho. E esse aqui sou eu, o mais bonito de todos. E também tem o meu irmão mexicano. Se o vídeo tiver mais de 5 likes, eu mostro ele aqui pra vocês.